Olá amigos e amigas, tudo bem? Neste vídeo vou compartilhar todas as informações do mouse sem fio da Logitech. Quando você tem um PC ou notebook gamer, ter os melhores jogos no seu dispositivo não é a única forma de definir que você é um bom jogador, pois os periféricos escolhidos no processo também ajudam a melhorar a performance nos mais diferentes estilos de games existentes no mercado. E se tratando de jogos de tiro e ação, o mouse é o elemento principal para garantir uma jogabilidade de qualidade. Por isso, vale a pena você conferir esse vídeo até o final. E não deixe de conferir o que os consumidores estão dizendo, beleza? Portanto, esse mouse sem fio da Logitech é perfeito para você, que não gosta de perder tempo, e ainda com baixo custo. Imagine você utilizando esse dispositivo e desfrutando de todos os benefícios que ele oferece. Para você adquirir o seu, vou deixar o link do site aqui na descrição do vídeo, e também fixado no primeiro comentário, beleza? Eu me despeço de você, e até o próximo vídeo. Boas compras!